Olá amigos, inscritos e membros do canal Spooky Houses, Casas Assombradas, isso mesmo, cadê a... no meu cabelo? <laughs> é o seguinte, uh, eu, eu não gosto de cabelo comprido e no meio dessa pandemia eu sempre peço pra Dani dar um... E aí ela cortou, né? A como ficou. <laughs> Mas tudo bem, faz parte. Eu quando eu for pra academia eu não gosto de cabelão, eu gosto de cabelo curto. O cabelão me atrapalha na hora do treino e tal, e eu não gosto. Fora que eu transpiro muito mais assim, porque o cabelo fica todo lambido. Eu prefiro o cabelo curto. Preciso fazer a barba também, né? Eita tio, o spook tá desleixado. Eu tô, e até minha voz, não é mesmo? Mas vamos lá. Hoje eu trouxe um vídeo interessante e bati aqui. Acho interessante a gente bater um papo porque, de novo. Existem certas situações no Brasil que me deixam bem surpreso. Uh, o Brasil tem muitas religiões interessantes. Temos. Nós temos a possibilidade de conhecer muitas delas. A gente tem um banda aqui em um Bande Candomblé. A gente tem um espiritismo kardecista. São sensacionais. Sempre falo para as pessoas, vão conhecer. Bate na porta, compra um livro, leia, aprenda. Nós temos, obviamente, o cristianismo com todas as ramificações que ali a gente tem que entender de teologia liberal, de uma teologia fundamentalista, saber diferenciar o que o pastor está falando do que realmente aconteceu na história, tá? Nós temos o budismo, nós temos o hinduísmo, nós temos muitas coisas legais, inclusive as, as, as ordens esotéricas. Por que que eu estou falando isso? Porque acho que a gente tem que combater uma coisa chamada ignorância. A ignorância é o que faz com que as pessoas criem mais medo sobre as coisas e até preconceito sobre as religiões. Eu vou abordar um tema, deixa eu até abaixar um pouco a cadeira, porque aqui o braço da cadeira está batendo. Eu vou abordar um tema que é delicado, que é o seguinte, é, vira e mexe, a gente tenta desmistificar as crenças aqui, mas as pessoas, elas querem ter Vamos dizer assim. Elas querem participar. Elas querem ter opinião. Só que as opiniões de pessoas que não entendem, elas são vazias e não tem o porquê. Eu vou trazer um vídeo para vocês de um cara. Esse é um cara que as pessoas ou amam ou odeiam. E eu acho que a gente tem que bater palma para esse rapaz, que ele conseguiu atingir um nível que poucas pessoas conseguiriam. O nome desse cara é Toguro. O Toguro, ele surgiu há um... Eu acho que o Toguro deve estar aí, sei lá, há 10 anos. Dentro do mercado maromba, o um mercado da musculação. O mercado mesmo, porque hoje a, a musculação brasileira tornou-se uma grande indústria. Sejam as academias, as lojas de suplemento, as alimentações... Os médicos voltados ao esporte, nutricionistas, sempre atingir o máximo da performance, as lojas de roupa, Nike, Adidas, ASICs, a tecnologia absurda para o esporte. E por fim, eu acho que a cereja do bolo foram os grandes influenciadores que geraram o, o fator de empurrar todo esse carro para que uh, as pessoas. Tivessem pelo menos uma roupa de academia na sua casa, um tênis de esporte, ou pelo menos saíssem para caminhar, ou tivessem qualquer produto relacionado ao esporte. Quando eu comecei a musculação, a musculação ela era utilizada somente para. Dar apoio a atletas de outros esportes. Então o cara fazia musculação para chutar uma bola mais forte, para ter o condicionamento para correr no campo, para poder ter uma musculatura que pudesse comportar ali uh, o seu máximo de performance, no vôlei, no basquete. Então a musculação sempre foi um fator de complemento. Eu iniciei na academia aos 16, 17 anos de idade, hoje eu tenho 46 anos, tá? Ainda faço musculação, não parece? Mas eu faço. Bom, na minha época as pessoas não, elas não malhavam, não tinha esse conceito tão fitness, tão wellness, tão é, é, saudável. Nós íamos para musculação para levantar peso, não tinha nenhuma educação real ligada a esse esporte. A educação da musculação surgiu muito depois, tá? Uh, com pós-graduação e mestrados dentro desta atividade esportiva. Mas na época era, meu, vai levantar peso, tanto que as academias tinham pouquíssimos aparelhos, eram os básicos. Hoje as coisas foram avançando, a tecnologia foi avançando. Então hoje você tem aquelas academias homéricas. Muito bem, Toguro ele surge dentro desse cenário e ele cria uma mansão maromba. É tipo a casa dos youtubers, ok? A Mansão Maromba, eu assisti alguns episódios, eu achei a ideia de business dele sensacional e realmente tem que bater palma, porque foi benchmark de muitas outras possibilidades de outros YouTubers no mercado. Então o cara vai lá, cria uma mansão onde as pessoas são convidadas a entrar para treinar, para fazer mídia, para ter divulgação, para ser alguém na internet por meio de um fator impulsionador que é a Mansão Maromba. Aí surgem várias outras figuras, além de atletas, mas personalidades que fazem parte do, da Mansão Maromba. Eventualmente me mandaram um e-mail, um e-mail contendo um vídeo, onde dizia que o Toguro havia encontrado algo estranho em sua casa, o que seria uma macumba ou uma magia negra feita para ele. E aí geram-se comentários de pessoas que. Não tem a devida instrução para arbitrar o que é e o que não é. E é por isso que nós entramos aqui para explicar para o Toguro e a todos os inscritos do canal do Toguro e aqueles que seguem a Mansão Maromba o que é. Eu acho que é uma oportunidade para a gente poder esclarecer as pessoas e fazer com que elas busquem respostas mais claras dentro da ignorância. Ignorância não é burrice. Ignorância significa o desconhecido. Eu desconheço isso. Eu sou ignorante. Eu sou ignorante em física quântica. Não conheço. Eu sou ignorante em muitos aspectos. Em, sei lá, mecânica, por exemplo. A gente aprende com mecânicos quando o carro quebra, mas eu nunca fiz mecânica para entender o funcionamento de todo um processo que compõe um veículo. Eu sou ignorante dentro desse aspecto. Ok? Mas vamos lá. Um prato quebrou na minha frente, ainda bem que não foi nas costas. Estava em cima do guarda-roupa e não sabia o que nele continha, pois minha vida é corrida e nem percebi. Vi quebrando e meti marcha para ver outra coisa. E depois, depois me chega essa mensagem privada. Surfista, tá? Provavelmente é uma das meninas da mansão. Aquele prato que quebrou era macumba. Macumba. Não deixem assim, vamos lá, né? Macumba. Macumba é uma palavra muito feia, utilizada de maneira errada. Primeiro, macumba é um instrumento musical visto em Angola. Ponto, acabou. É um instrumento de percussão. Mas quando chega o conceito aqui no Brasil. Trazida, obviamente, por todo o povo afro que veio para cá, e o preconceito girado, que gira em torno dos ritos africanos, sejam banda, quimbanda e candomblé, aplica-se essa palavra de uma maneira errada, feia e errônea a todo e qualquer tipo de prática que, eventualmente, os representantes destas três religiões fazem. Por quê? Andando na rua, acho que todo mundo já chegou a ver uma oferenda. Ok? Mas não, é uma macumba. Não, é uma oferenda. A macumba é um instrumento musical. Significa que o que você viu é uma oferenda. Ok? O que é uma oferenda? Muito bem. A umbande, que e Candomblé, tem maneiras de poder reverenciar as suas, os seus orixás, as suas divindades, as consciências pelas quais eles acreditam. Na África, nós temos cinco grandes Deuses que colonizaram a África. Dentro desses cinco deuses, obviamente, origina-se uma grande cadeia de, de várias outras divindades que estão lá. Uma vez que eles acreditam que um rio é uma divindade, que uma árvore é uma divindade, que uma montanha é uma divindade. E isso se repercute em todos os elementos da natureza e é visto também em outras crenças, como por exemplo a Wicca, a prática de magia, onde os ancestrais também acreditavam que tudo que era observado era divino. Olha que bonito. Muito bem. Quando chega no Brasil, há uma ramificação, porque ele se consolida muito com outras crenças que estão aqui e ele torna-se ferramentas um pouco mais populares. Em algumas regiões, obviamente, a Umbanda, ela é mais leve, né? as pessoas são mais convidadas a ir para Umbanda, em outras, outras regiões brasileiras nós temos muito mais forte o Candomblé, outras nós temos aqui em Banda e assim por diante. Então, aqui na minha redondeza, existem centros espíritas principalmente de Umbanda, o qual não faz sacrifícios de animais, por exemplo. Então, nós encontramos muitos elementos da natureza ali, dentro das oferendas postadas em encruzilhadas, em cruza, Normal, que é a macho, em cruz a fêmea, a T e a cruzada, e eles fazem esses processos de oferendas para que possam obter, vamos dizer assim, algo em troca a tais divindades. Muito bem, então você quer um emprego. Você vai até um centro e fala para a pessoa: puxa, eu gostaria de abrir os caminhos para que eu pudesse atingir o meu objetivo, que é conseguir um emprego melhor. Muito bem, então você vai até uma encruzilhada e você vai fazer uma oferenda a Oxóssi, que irá abrir os caminhos para que você consiga um emprego. Olha que legal! Muito bem, então ele vai lá e leva elementos da natureza. Ele pode levar frutas, folhas, pode fazer realmente uma oferenda ali para que abram-se os caminhos e ele consiga o seu emprego. É simplesmente isso. Agora, quando acontece maldade. Que tipo de maldade. Teoricamente, esses, esses deuses, essas consciências divinas agem a favor do próximo e não contra o próximo. Mas existem pessoas que testam essas consciências e criam elementos para poder fazer mal ao outro. E aí é que gera a deturpação da beleza dessas re religiões, onde existem elementos que vão utilizar-se de sua maneira, para tentar prejudicar o próximo. Eu trabalhei 10 anos em centro de Umbanda. 10 anos. Nunca vi trabalho de maldade visto na Umbanda. Nunca. Agora existem esses magos de poste que vão realmente fazer coisas feias. Então vamos lá. Primeira coisa que vocês têm que entender, e eu falo isso não só aos inscritos do canal, mas a todos: que primeiro que você não precisa utilizar-se da Umbanda aqui em Bande Candomblé para fazer maldade para o próximo. Não, não precisa. Segundo ponto: como eu posso realmente entender o princípio de oferenda? Esse é o mais interessante. Aqui no Brasil a estrutura dessas religiões elas se consolidam por meio de linhas, as sete linhas. Cada linha representa uma cor. Então nós temos a verde, a azul, a vermelha, a preta e branca. Uh, a laranja, a amarela e cada uma dessas cores elas vão representar uma consciência de um orixá. Então, a verde, por exemplo. A verde é uma consciência ligada a quem? Ao Oxóssi O xosse é o Senhor das Matas. Então eu vou utilizar de oferenda para poder abrir as matas para que eu chegue no meu objetivo. Quem vai fazer esse processo? São espíritos. São consciências de pessoas que faleceram que vão atuar sobre essa linha. Por isso que quando você chega no centro de Umbanda e você vê lá tantas consciências com nomes diferentes, uma vez que na África, por exemplo, só tem um exu. Ué, mas aqui no Brasil você tem Tranca-Rua, Marabô, Tiriri, Sete em Cruza. Da onde vem todos esses nomes? Sendo que na África você só tem um exu. Então são consciências de espíritos que estão perdidos e que precisam trabalhar. Então eles canalizam essas consciências em pró a pessoas que precisam de algo e eles facilitam, simples assim. Não existe nada além disso. Porém existem pessoas que vão pegar obsessores, consciências perdidas de almas que realmente estão vagando por aí e direcioná-las para fazer maldade mediante o que você faz. Se você quer o mal ao outro e você vai utilizar da espiritualidade, não é a espiritualidade em si que está fazendo mal a alguém, é você, por meio da espiritualidade, que está prejudicando o próximo. Então a maldade não está na religião em si, mas sim em quem opera a religião, que é o mal-caratismo, a bandidagem, quero sacanear o outro, eu quero derrubar o cara para conseguir o emprego dele, eu quero sacanear o cara para pegar a mulher dele. Então, o mau caratismo está em você. Você pode pegar uma vela branca, acender na sua casa e fazer um pedido, dizendo, eu quero que aquele cara morra. A forma pensamento gerada vai ser direcionada para aquela pessoa. O que vai acontecer, aí é uma outra história. Porque uma vez que se realmente todos esses trabalhos funcionassem, campeonato de futebol em Salvador acabava em empate, mas não acaba. Então, não necessariamente tudo isso vai funcionar. Eu também acredito que elementos de maldade eles sejam barrados pela sua própria natureza. uma vez que... Uh, se você está bem com a sua vida, se você está bem com o seu dia a dia, se você está tendo uma vida tranquila, esses fatores eles não vão te derrubar, porque o seu corpo de energia vai ser muito forte, nada vai te atingir ou mesmo vai enxergar em você. Eventualmente isso pode ficar um tempo ao seu redor, na sua casa, mas não necessariamente isso vai lhe afetar diretamente, Ok? Então vamos lá. Vamos continuar vendo aqui. Então algo quebrou, era uma cumba. Tinha uma vela vermelha dentro com uma camisa. Vela vermelha é utilizado muito para pomba gira, eixo ou eixo Também é utilizado para ogum. Em alguns centros, aí vai, cada um vai discordar, vai falar: ah, no meu centro de Umbanda, para eixo, preto e vermelha. Ok. No meu centro, podia ser usado também vermelha, para eixo. Ah, vela vermelha para pomba gira, mas também é usado um vermelho para algum. Ou as pessoas vão falar, usava branco e vermelho para algum. Então não se sabe, estão deduzindo a vela vermelha. Nesse caso, eventualmente, é para paixão, é para amor, é para fazer um processo de atrair uma pessoa, camisa, com a vela vermelha, provavelmente é um trabalho de amor. Ok? Cuidado com as pessoas que estão ao teu redor. Nada, na, não é todo mundo que quer que o teu bem. Esse português novo é complicado. A gente tem que traduzir, sabe? N e t d muito que q r teu bem muito bem. Não é todo mundo que quer o seu bem, mas convenhamos, desde que o mundo é mundo, a dualidade do ser humano faz com que ele não queira muito bem a todos. Você vê, quantas pessoas dessa Casa Maromba conseguiram se destacar e conseguiram mídia, conseguiram dinheiro, conseguiram fama? Talvez poucos, mas muitos tentaram se esforçar. Será que a inveja não percorre a Casa Maromba no, no sentido de, pô, o cara conseguiu comprar um carro, o cara conseguiu uma casa, eu ainda não consegui nada. Qual a diferença dele para mim, sendo que a gente está aqui dentro? Tem a questão do esforço, tem a questão do carisma, tem a questão do público que se apega muito à pessoa, tem a questão, do obviamente, da, da natureza da internet, como a internet trabalha, quer dizer, pessoas se identificam um com o outro. E sempre vai existir dualidade, sempre, sempre, sempre. Quantas pessoas não gostam de mim? Tem muitas pessoas que não gostam. Por quê? Porque eu sou um cara que eu mando o cara tomar no seu facilmente. Por quê? Porque a gente só dá uma diretriz falando: olha, onde você tem que estar aqui, ó. Entendeu? É aqui o seu caminho. Por quê? Porque tem gente que, que acha que realmente é, pode vencer por meio das crendices populares. E chega uma hora que a crendice popular já chegou. Por quê? Porque não busca uma razão dentro de um princípio espiritual. As pessoas ainda criam métodos fantasiosos, ainda tentam enganar o próximo, ainda tentam iludir o próximo com coisas fictícias, fantasmagóricas. E chega um ponto que já deu já deu a ignorância já deu Está na hora das pessoas buscarem o devido estudo sobre esses fatores teu corpo é muito frágil tu passa o dia trocando energia a troca de energia acontece com todos de maneira até mesmo uh, vamos dizer assim a grande massa é igual por quê saímos de casa temos que pegar transporte público, e para o trabalho, ficar ali trabalhando por 16 horas, volta para casa, você volta estressado, cansado. Teve ali um trabalho onde teve contato com muitas pessoas, toma um banho, janta, vai dormir, acorda no dia seguinte para trabalhar. A troca de energia é constante para todos. Todos nós estamos conectados, todos nós estamos interagindo, principalmente no processo de globalização da internet. Os vídeos dos houses chegam, chegam no Japão. A gente tem gente na África, a gente tem gente na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá que assistem. É um fator de globalização. Essas pessoas me mandam e-mail, essas pessoas se comunicam comigo. Eu estou conectado com todos. Não é uma questão do corpo de energia ser frágil ou não. É um processo de globalização da informação, onde quando você cria um canal no YouTube, você se torna uma figura pública ampla para todos terem acesso. E não necessariamente o corpo dele é frágil e não é frágil. O Toguro, quando ele deixa de se importar com muitas coisas, o corpo de energia dele se fortalece. Por quê? Porque ele separa as preocupações e deixa as preocupações para outras pessoas. Ele se torna um homem de negócios. E eu tenho um business, eu tenho uma mansão maromba. Isso daqui é o que gera engajamento, é isso que gera grana. Eu faço as pessoas gerarem grana, eu gero riqueza. Ele vira um homem de negócios. Outras pessoas que. Acabam ajudando e dando apoio para ele. Por exemplo, ele tem um advogado que toma conta de contratos, toma co conta de processos, ele terceiriza os problemas. Quando você faz isso, seu corpo de energia fica mais tranquilo, porque você não sabe o que está acontecendo e você deixa a outra pessoa resolver esses problemas. Seu corpo fica mais leve. Quanto menos problemas, mais saúde você vai ter. E isso é fato. Tem que rezar, pai. Eu sempre falei que se reza funcionasse, a gente não teria bandidos, não teria traficantes, a gente não teria crime, a gente não teria latrocínio, a gente não teria político. A cadeia estaria vazia. Então não é bem assim. Tem que rezar. A reza não vai fazer muita coisa. E é fato isso. Você já viu o traficante cristão? Tem traficante evangélico no mundo. Aqui tem traficante evangélico. O cara faz tráfico em nome de Deus. O cara te dá um papelote com a imagem de Jesus Cristo. E aí? Você vai consumir a sua droga rezando? É horrível esse tipo de coisa. Mas tá aí. E esses traficantes evangélicos acabam até por destruir centros espíritas, centros de, espíritas, centro de umbanda, que banda e candomblé que não fazem tráfico. Esse é o mundo que a gente vive. Acender vela todo dia, se fortalecer, quer dizer, acender vela todo dia, mas a questão é que vocês estão brigando por uma vela que foi acesa na casa Maromba, ah, acender vela todos os dias, isso só vai fazer com que eventualmente aconteça um incêndio na sua casa. Velas a gente acende em lugares apropriados. Por isso que na igreja existe um lugar específico para você fazer, acender velas. Uh, o centro de Umbanda, eles têm os lugares específicos para fazer todo o processo de acender velas e assim por diante. Tome muito cuidado, não acendam velas em suas casas. Não acendam velas em casa. <laughs> Eu sinto que a missão da tua mãe ainda não foi concluída. Isso daqui é bem coisa de espírita. Uh, a mãe dele descansou em paz, sim. A mãe dele não está presente na casa. A mãe dele já está sendo preparada por um processo de reencarnação. O que acontece na casa do Toguro e ao redor dele não é uma emanação da sua mãe. É, são, obviamente, seres que estão ligados a energia que ele vibra e pessoas que querem realmente algo que o Toguro eventualmente possa lhes dar. É isso, tá? Não existe energia da mãe, só que é muito espírita, tá? Ela ainda não descansou, descansou sim, tá? Eu, novamente, tenho 10 anos dentro do espiritismo, trabalhei em centro espírita como médium de incorporação e a trabalho há 30 anos como terapeuta e psicoterapeuta alternativo. Minha voz está falhando um pouquinho. Trabalho há 30 anos como um terapeuta, um psicoterapeuta alternativo. Eu sou um clarividente licenciado internacionalmente. Então, eu tenho fundamentos para dizer realmente se ela está ou não está aqui e o que está atrás de qualquer indivíduo. Eu tenho respaldo por institutos para poder atuar dentro desta área. Hum. Eu fiz uma oração ontem na mansão e hoje o prato quebra. Poxa, que coisa, né? Orou, prato quebrou. Eita! A vela. Vela de sete dias, de cor vermelha. Rapaz, tá uma bagunça esse lixão aí, hein? Podia botar numa sascola, né? Isso com a minha mãe ontem? Eu vi. Olha o que, que tinha ali na nossa mano. Pega a visão, mano. eu ia entrando no quarto, o, a, a, a surfista se desestabilizou, foi pegar uma camisa dela, quebrou um prato. O que, que tinha no prato? Uma vela. Vermelha. Sério? O que é isso aí? É mesmo O que é isso aí e aí, irmão, ajuda nós aqui com essa camisa, tem moral? Não, não, não. Que que? Tu prendeu, meu irmão? Nossa, morreu é assim, mano. Sei lá, meu irmão. Eu não manjo muito não, eu sou, eu sou, eu sou, eu sou leigo, cara. Vela vermelha, põe a camisa amarrada e um ah, prato, cara. Vela vermelha, camisa amarrada e um prato. A gente vai ver onde foi encontrado isso e eu vou descrever pra vocês o que tem, tá? Essa camisa branca aí? É, tá Tô fazendo, pai. Ou pra tua ou pra alguém que você se relacionando. Isso, vou pra ela fazer. Eu tenho que fazer, viu, pai? Aqui teu muro tá. Zé do Eu não é. manjo não, galera. Eu peço até desculpas, mas... Aí a pessoa faz com a camisa dela mesmo? O certo era pra mim, né? Não. não, não tem câmera não ali? Não pega aquela parte? Não, vai é pesquisar, né? É. Ah, mano, os caras queriam que você pegasse na camisa na ali, pai. Tem que ir na sua, pegar o bagulho, velho. Tá. Eu não, vou cara. passar pra você, pai. Não, tem isso não, pai, não pô, crê em de Deus, não. pai. Ei, pai, chama o seu joinha aí, pai. Uma Vamos uma aí, mano. Tudo ah, resolvendo a aqui, moço. Pega aqui, te mais aqui. Não vai macumba, pai. A gente não sei a palavra certa, mano. O que é isso? A vela vermelha. Então, isso daqui é realmente macumba entre aspas, não é, e nem trabalho é. Isso chama-se uh... eu, eu, eu realmente acredito que isso foi só para aplicar um susto. Porque não tem fundamento nenhum. Eu vou explicar os fundamentos. <mulso> que, que é? meu Deus, é mais forte que, é isso que, que é, toma cuidado com o conceito de meu Deus é mais, mais forte que isso daqui, porque se isso está atrelado realmente a uma crença de uma pessoa ligada a Umbanda, Kimbanda é o Candomblé, você não pode impor uma condição de que meu Deus é mais forte que o Deus do, da Umbanda, Kimbanda e é Candomblé. Aí já é um preconceito religioso. Vamos colocar aqui, obviamente, você não acredita na possibilidade de que isso venha a te fazer um mal, beleza? Mas toma cuidado nesse conceito de Meu Deus é mais forte que o Deus disso aqui uh, sabe? Vamos com calma Porque, de novo, a gente está num país laico E muitas pessoas podem não entender Ou não gostar da forma como se coloca Então a gente pode falar Que eu não acredito que isso venha a fazer mal a mim Então eu vou e pego Perfeito, tá? Hum, tá, fim, tá nada. Só uma bela, só. É só um símbolo só, mano. tá ligado? Deus é mais forte. Só camisa aqui. Lisa, dá pra saber de quem é? Não? Dá, ele Hã? Tem foto? Que foto? Não, mandei uma foto perguntando sério. E aí? Tem fogo. Tem um fogo, seu Tá Eu era é um anjo, pai. eu? Mano, nós viemos de mim só pra conhecer você, mano. Mesmo? Só meu irmão. Então, Jubá, um só que acabou a bateria, mais conforme, conforme falei com você. Mano. Deixa eu aqui pra mostrar pro seu joinha pai. Deixa aí. Não, e o prato caiu, cara. Você não tem noção disso? Tem eu entrei no quarto, 5 segundos, quarto... o prato caiu, pai. Tem a vela aqui mesmo. abre aqui a camisa? É. Não, não é? Ah, só... leva a luz, a camisa já era, queima tudo. Esse queimar é? Regata ah, é gato, mano, de mulher. Ué, é, é mano. Okay, chegou a marca. não, a g mano. Regata feminina. E tinha café nada, porque... Regata feminina. É início, E tava mano. no prato. mano. É feminina. Esse não é de homem, não, será? É de mulher, mano. No size, mano. Seu Jair! Seu Do amor, essa parada? Da desgraça? Sei lá. Essa vela é uma Procura no Google aí, vela Didi. Vela Didi. Vela Didi. Rapaz, atrasamos o som, vela Didi. Didi! associada à paixão não utilizada com a intenção de potencializá-la. Ela pode também ser usada para quem quer trair esse tipo de energia, a encontrar uma paixão vaciladora. É isso, Google? Opa! uma vela vermelha com a camisa eu branca lá. Não né? é, ah, era não tem. Um... O prato caiu, pai. Eu entrei no quarto e o prato caiu na hora. Rapaz. Tava aí em cima do guarda-roupa ali. Você tava orando ontem, pai? Ontem. Minha mãe profetizou, pai. Ontem? E aí, Zé? Orei ontem, pô. Ontem da tudo foi E achamos hoje isso aqui. E qual que é a situação, pai? Como é que. Pô, lá fora, você é só, você só, pai. Eu pai. Seu Deus amarra Não dá pra puxar na câmera, não? Mas aí pega alguém entrando, né? Com essa porra. Hã? Não, ninguém viu. Cara, uh, às vezes eu tenho que trocar uma ideia com vocês. Fala, Tuguru, fala. Realmente, quem resolveria esse tipo de situação seria a minha mãe. Não tem outra pessoa pra, tipo, oh, faz isso. Não tem nenhuma pessoa para me aconselhar. Toguro! Nós aqui, querido! Nós estamos aqui sempre falando para você que as portas estão abertas para você vir aqui falar com nós. Quando você quiser, menino. Pô, tenha liberdade, tá? Agora, eu queria só deixar o último. A gente vai fazer uma pausa. Eu vou fazer. É, a gente vai fazer uma pausa e eu vou mostrar para vocês o que tem no Toguro e o que foi encontrado realmente no local onde essa camisa e essa vela estavam ali. No porão e tudo mais, tá? Uh, tem umas coisas que foram encontradas. Então, assim, a gente vai fazer uma pausa agora e depois, na sequência, eu vou analisar a energia do Toguro e vou dizer para vocês o que age sobre o Toguro hoje e o que realmente é, está por detrás disso, na minha opinião, ok? Então, uma pausinha agora. Como recadinhos finais, todo mundo que sabe que eu, Rodrigo, sou um terapeuta, um psicoterapeuta alternativo, sou licenciado nacional e internacionalmente por institutos que me habilitam, me capacitam para que por meio de técnicas alternativas a gente consiga complementar a medicina tradicional, complementar e não substituir, nós complementamos para tratamentos das enfermidades físicas, emocionais e mentais, bem como as limpezas de casa e as análises de casa. Para aqueles que querem passar por isso, devem encaminhar um e-mail para limpeza de gmail.com e se informar a respeito dos valores e de como tudo é feito. Para aqueles que querem ajudar o canal, nós temos dois sistemas de doação, um deles é o sistema Uh, seja membro, que encontra-se aqui abaixo, você clica, torna-se membro do canal e doa, acho que é oito reaisinhos por mês, o que nos ajuda muito. E o sistema Paypal, que encontra-se aqui abaixo, também é só você colocar, jogar no seu navegador e você pode doar o valor que você quiser e puder, nos ajuda em muito. E por último, a gente tem o nosso site, casasassombradas.com.br com muita coisa legal para vocês. Vejo vocês nos próximos vídeos e bons sustos a todos nós. Hum.